A equipe aparece desse jeito, numa sequência muito ruim, aí fica sempre aquela comparação. Cadê o Fortaleza Exatamente. De antes, o né? psicológico está sendo, de fato, afetado. O Fortaleza aqui mesmo, perdendo, passou de fase e agora vai enfrentar, na Copa do Nordeste, né, o Altos do Piauí, um duelo único que vai ser disputado lá na Arena Castelão. As datas ainda não foram definidas.